E esse tema é um tema para o ano todo. Falar de retenção de líquido, falar de metabolismo e falar de algumas estratégias com ela que volta ao programa, a nutróloga doutora Fernanda Cortez. Bem-vinda. Obrigada pelo convite. Tudo bom? Vamos vir aqui. Ai, a gente também. E eu achei o tema incrível, porque se tem algo que principalmente as mulheres, e aí você que vai nos explicar o porquê, né? A gente se incomoda tanto, né? É a questão da retenção de líquido e esse desbalanço que muitas vezes a gente faz tudo tão direitinho. Aí, sei lá, você subiu na balança, você colocou uma roupa, você falou, puxa, mas eu tô inchada, né? Então hoje eu acho que esse nosso bate-papo de metabolismo e retenção de líquido vai ser muito legal. Bem-vinda. Obrigada. Eu acho que uma das questões que eu mais vejo no consultório é principalmente mulher reclamando que está inchada, que engordou uns quilinhos. A retenção nada mais é do que um acúmulo de água anormal nos tecidos. Ela pode acometer tanto homem quanto mulher, né, ambos os sexos, mas mais o sexo feminino por conta da questão hormonal. A gente já tem aí os hormônios, né, diferente dos homens, um desbalanço hormonal diferente dos homens. Tá. E aí por conta de alimentação, a gente acaba também tendo essa diferença, a falta de atividade física, tem várias causas, né, para retenção de líquido. Tá. Então pode ser por conta de alimentação, às vezes ingerir mais sal, mais açúcar, carboidrato. A maioria das pessoas, né, principalmente agora, pandemia, estresse, acabou se alimentando mal, desconta a ansiedade na comida, acabou não indo fazendo atividade física. Que, de certa forma, é um gasto também de água, né? É um gasto de água. A gente ajuda a manter o metabolismo ativo, ajuda, né, a atividade física, ela ajuda a equilibrar os hormônios. Ajuda a gente a equilibrar a testosterona, progesterona, estrogênio. Então, ajuda muito, além também de perder água por conta do suor e uma série de outras coisas. A gente tem que prestar atenção também, porque a retenção de líquido, ela pode ser sinais de outras doenças. Tá. Então, sintomas cardiovasculares, pressão alta, diabetes. Tem que se atentar a pessoas que fumam, álcool. Então, você pode prestar atenção aí. Segunda-feira é uma das coisas que eu mais ouço no consultório, segunda-feira, que tá inchado. Pessoal, vai no churrasquinho. É verdade. Vai no japonês. É verdade. Shoyu, bebida alcoólica, cerveja. É um combo. É o combo. É o combo do inchaço. E segunda-feira tá todo mundo reclamando não, que tá inchadinho. Que não é só nem a questão do inchaço em regiões específicas que nós mulheres sabemos, né? Mas você olha no espelho, o olho tá mais inchado, a bochecha tá mais inchada. Tudo acontecendo ali, tudo. Enfim, de uma forma que você tem toda a razão. Mas a minha pergunta é a seguinte, já entendemos que nessa questão a gente leva uma desvantagem dos homens pensando no nosso ciclo hormonal. Sim. Mas dá pra dizer que vai ter ali um público feminino, então algumas mulheres que têm mais predisposição mesmo pra ter mais retenção de líquido? Tem. A retenção, ela pode vir também, pode ser genética. Então, algumas pessoas, elas têm mais predisposição, principalmente pela questão hormonal. E aí, tem também um outro eixo hormonal que acaba ligado a tudo isso, que é a gente pensar no eixo do cortisol, né? O cortisol, ele é o hormônio do estresse. Então, quanto mais a gente passa por estresse crônico, mais a gente também desregula o eixo do pâncreas, que é o eixo da insulina. Insulina é o hormônio que pega todo açúcar que a gente consome e leva para dentro dos órgãos. Tá. Quanto mais a gente cria uma resistência insulínica, mais a gente inflama nosso organismo. Quanto mais inflamação, mais gordura abdominal. Quanto mais inflamação, mais tendência à retenção hídrica. E aí também a gente pode desregular a tireoide e outros eixos. Hipotireoidismo também, ele pode trazer a mais retenção. Então, a gente pensar na base, né? Quanto mais inflamação a gente tem, mais predisposição também à doença autoimune, a gente também tem mais tendência à retenção, porque a gente faz mais acúmulo anormal nos tecidos. Então, a gente sempre tem que pensar em como diminuir essa inflamação do tecido, procurando mais antioxidantes, procurando, às vezes, mais diuréticos naturais, fazer drenagem. É super importante a gente tirar as toxinas do nosso corpo, beber bastante água. Mas a gente também não se esquecer de regular o metabolismo como um todo. Tá. De sempre estar ativando esse metabolismo e não esquecer do eixo hormonal. Agora, enfim, a questão da atividade física, como a gente colocou, além da queima calórica e tal, ela vai promover uma liberação ali do suor, a gente vai, né, vai diminuir essa questão. Só que a gente tem que repor de uma outra forma, como você acabou de falar, de beber muita água.
quando a gente entende que esse equilíbrio que a gente está fazendo está de forma correta? Porque eu acho que a grande maioria, isso é uma coisa que as meninas perguntam muito, não é a primeira vez, né? Eu já estou antecipando até essa questão. Ah, se eu estou inchada, eu vou beber mais água, então se o meu organismo está com o eixo desregulado, ele vai segurar mais água e tal. Então, o que a gente entende por um equilíbrio de ingesta de água? Acho que todo mundo me faz essa pergunta. Não é? Mas se eu tomar mais água, eu vou inchar mais. Então, o que eu vou fazer? Não tomar água. Isso é a pior coisa a se fazer, porque você tem que pensar o seguinte, quanto mais água a gente toma, mais a gente libera de toxina. O xixi, a gente está liberando toxina. Então, quanto mais xixi, menos toxina, menos inflamação. Tá. Se a gente não toma água, a gente começa a acumular toxina. A molécula de gordura também, ela é altamente inflamatória, ela acumula muita toxina. Então, por isso que dá essa sensação de inchaço, de que aumentou peso aqui na parte abdominal. Então, a gente não tomou água. Toda água que a gente tomar esse pouquinho, a gente começa a estocar e começa a desregular nosso balanço hídrico, tá, que é o eixo, né, que é do quanto a gente ingere para o quanto a gente excreta. Então, não tomou água, o pouco que a gente tomar, a gente desregula e começa a perder água para os tecidos e aí começa a dar esse inchaço. Quanto mais água a gente tomar, mais água a gente libera, menos toxina e menos inflamação, por isso que a gente começa a desinchar. Mas isso é uma das coisas que eu mais ouço. E a principal. Então é a principal. Se eu tomar água, então eu vou começar a inchar mais. E é totalmente ao contrário. A gente tem que tomar muito mais água para a gente desinchar. E eu concordo com você, é só fazer uma experiência, né, pro intestino, né? Pensando na questão do intestino, sim, até pra gente conseguir ter o intestino funcionando. Só que assim, como é que a gente sabe, então, que é inchaço e que não é um ganho de peso? A gente tem algumas dicas? Tem algumas dicas, né? Principalmente, às vezes, pegar na perna, fazer o sinalzinho. Então, se você apertar um pouquinho e ver que demorou pra voltar ao normal ou ver que ficou mais demasiado, mais claro. Tá. Então, é uma dica de retenção. Anel, se não é? Anel tá apertado. Que tá. A calça, se você às vezes estava de manhã com a calça normal e no final de tarde a calça já está mais apertada, tá, também é um sinal de retenção. Intestino, foi muito bom você ter falado, porque constipação também, ela traz muita retenção hídrica. O intestino, ele é o segundo cérebro, então ele precisa estar funcionando bem. A gente tem que tomar muita água para o intestino funcionar também, porque a constipação, quando o intestino fica muito preso, ele também traz mais retenção e dá uma sensação também maior de ganho de peso. Tá. Então, de ficar ali empachado. De ficar empachado. É. E quanto mais o intestino funciona também, mais o nosso corpo funciona, menos inflamação a gente tem, mais a gente consegue drenar a água do corpo todo. Tem perguntinha já e nós vamos falar aqui da alimentação, falar do sal, né? Enfim, como é que a gente equilibra tudo? Na tela quem escreveu pra gente. Obrigada, Cláudia. Um beijo pra você. Tem exame específico pra avaliar o cortisol? Tem exame, eu sempre peço para todos os pacientes, né, tanto cortisol sanguíneo quanto cortisol salivar, ideal é colher até as 7 da manhã. Por quê? Explica pra gente. Por conta do eixo hormonal dele, porque a gente consegue dosar ele melhor, porque se a gente colher depois ele entra no eixo, a gente acaba perdendo ele o quanto a gente quer dosar. Entendi. Mas sempre dosar até as 7 da manhã pra gente saber ele especificamente o quanto a gente quer. Mas cortisol, ele é um dos principais hormônios do corpo, ele atrapalha todo o resto. Ele interfere na testosterona, interfere na tireoide, interfere na produção de insulina, interfere na inflamação. Então, sempre bom pedir pro médico prescrever mais dosar alguma vez. E ele tem que estar mais baixo, então, se for colhido até as 7 da manhã? Tem que... O cortisol, ele tem que estar... Eu sempre falo para paciente, porque ele tem que estar no nível ideal. As pessoas acham que cortisol baixo é bom. E não é. E não é. O hipocortisolismo, ele é pior, muitas vezes, do que cortisol alto. Porque tem uma coisa que se chama síndrome da fadiga adrenal, que ele é estresse crônico. Então, às vezes, o cortisol sobe tanto, que ele despenca. Que é uma das coisas até que leva a burnout, que é um dos próximos temas. Os temas de hoje. É. Ah. Que quando ele cai, ele pode dar muito cansaço, indisposição, fome emocional, ganho de peso. Aumenta a inflamação, aumenta a retenção. Ele aumenta tudo, aumenta a célula de gordura. Ele tem que estar no intervalo ideal. Ele tem que estar no intervalo ideal. Não pode ser muito baixo e nem muito alto. Mas você sabe que é interessante, quem perguntou de cortisol? Eu uma vez colhi pós-corrida. Emendei o jejum, corri e fui colher o exame na sequência. Gente, não façam isso, porque realmente dá alteração. Dá muita alteração. Que o corpo passou pelo estresse, teve um desgaste. Eu olhei e falei...
perdi o tempo. Você tem que pensar que de manhã você tem que fazer acordou, como é a recomendação. Não passou mesmo. Por atividade física, não passou pelo estresse, você consegue medir também por conta do eixo hormonal dele, você consegue medir o valor exato. Agora, quando a gente corre, a gente leva um estresse no corpo, tem lesão muscular e tudo mais. E aí, às vezes, você vai se submeter a um tratamento que não... Você fala, não, o que, que é isso? Isso que não olha, é. Não faça. É bom que quando a gente lembra de algumas coisas pessoais, né, que não deram certo, a gente já coloca aqui como uma questão. Tem mais perguntinha, Glaucia? Na tela, olha lá. Obrigada, Ká, um beijo. Quais sintomas mostram que o cortisol está baixo? Olha lá, hoje a mulherada quer saber do cortisol, do cortisol. Então vou ficar falando do cortisol. É, tem tudo a ver com não metabolismo, é? É né? É isso aí, manda sua aula de cortisol. Cansaço, indisposição, muita ansiedade, depressão, fome emocional, compulsão por doce, compulsão por carboidrato, são os principais. Ganho de peso anormal são os principais sintomas de hipocortisolismo. E aquela preguicinha para sair da cama, né? Que ele não vem, muito não cansaço, vem. Muito cansaço, é como se faltasse a energia, a disposição. Tem muito paciente que fala, doutor, eu tô bem, às vezes eu não quero me passar uma medicação, algum remédio controlado, mas eu sinto que não é isso. Me falta energia, às vezes eu tenho vontade de ficar na cama, vontade de chorar, mas é só regular o eixo metabólico, regular o eixo hormonal, que as coisas vão. E aí, até pensando em retenção, isso tem tudo a ver também, porque quando a gente regula o eixo metabólico, a gente consegue fazer o seu metabolismo e o organismo funcionar melhor. Tá. Então, tudo funciona melhor, desde cortisol até retenção, tudo. E você trouxe aqui uns frasquinhos... Eu faço na clínica, né? A gente tem um trabalho para melhorar a retenção hídrica. Então, a gente usa em pontos chaves, nos principais pontos do corpo, para a gente trabalhar e melhorar a drenagem linfática, melhorar a retenção. A gente fala que é uma drenagem linfática medicamentosa e também anti-inflamatórios naturais. Porque acho que o principal ponto de retenção é a gente diminuir a inflamação do corpo. Tá. Então, às vezes, procurar também quem tem bastante retenção, bastante inflamação, usar a curcumina. Ela é super importante, a cúrcuma é um anti-inflamatório natural, que ajuda a diminuir retenção, ajuda a diminuir a inflamação. Arginina, coenzima Q10. Que isso todo... intravenoso? Intravenoso pode ser também, às vezes, na alimentação, a cúrcuma, né, ela tá super presente. Procurar alimentos também mais diuréticos, chás, hibisco, cavalinha, o abacaxi, o limão. Então, sempre procurar coisas mais diuréticas para a gente diminuir a inflamação do corpo, beber bastante água, porque quanto menos inflamação, mais o nosso corpo funciona e mais o nosso sistema linfático drena melhor e mais a gente menos a gente retém. Agora, a questão do sal. É cultural, né? Brasileiro ama sal. Gosta de sal, o saleiro tá lá na mesa. E coloca mais salzinho na comida. Eu não tô fora, tá? Tô bem dentro, inclusive, dessa parte. Tudo que eu não como de doce, eu acho que eu como de sal. E quando fala assim, não, então tira o saleiro da mesa, né? Enfim, experimenta a comida antes de colocar mais sal. É uma questão que eu acho que a gente tem que ir realmente mudando o nosso paladar, não tem outro jeito. Mas qual é a orientação de vocês, pensando, então, para a questão da retenção, né, de líquido, o quanto a gente tem que manter ali em equilíbrio a quantidade de sal? Depende do quanto a pessoa retém de líquido também. Se é uma pessoa que já tem uma predisposição genética, ideal é retirar, ou já tem sintomas cardiovasculares, pressão alta, diabetes, a ideal é retirar o sal da alimentação. Porque o sal, ele faz o desbalanço entre sódio, potássio, hídrico ali da célula, e isso aumenta. Quanto mais retenção também a gente tem para a disposição, até pressão alta. Então, o ideal é controlar. Quanto máximo de sal a gente conseguir tirar da alimentação, melhor. Melhor. Sempre vai ser melhor, né? Sempre, porque as pessoas auxiliam o sal, a fritura, ao carboidrato, ao açúcar. Então, no final do dia, é um combo de coisas, né? Que tudo tem sal. Você tudo sabe, tem sal. E faz diferença. Vocês falam sempre dos embutidos, né? Quando a gente tem a oportunidade de falar de embutido. Eu, até bem pouco tempo, ainda comia de vez em quando peito de peru. Adoro. Sempre gostei, né? E nunca escondi. Sim, era uma das ainda poucas coisas que eu... Né, daquelas que a gente fala que é a pegadinha e tal. Que falam, não, isso aqui é gostoso, de vez em quando eu vou comer. Eu parei de comer antes da minha cirurgia de apendicite, assim. Não por querer, né? Porque eu também não sabia que ia acontecer. Mas foi... Falei, não vou mais comer, chega. Gente, mas faz uma diferença de inchar. Mas é surreal. Não, agora eu tô falando sério. Eu fico imaginando os outros embutidos, que são aqueles que têm ainda mais gordura, além dos nitratos, vocês falam. É muito interessante observar. Então, fica um convite, acho que, pro pessoal de casa. Fica uma semana sem quem come bastante. Uma semana só. Fica uma semana. O peito de peru é uma coisa que as pessoas acham que é extremamente saudável. Ah, tira o presunto e consome o peito de peru que é magro.
ele é cheio de sódio, nitrito, ele não faz bem para a saúde. E pensando até em inchaço, uma das coisas que a gente faz na clínica é a gente faz o exame de alergia alimentar, né? Porque às vezes a gente acaba consumindo muitos alimentos que não fazem bem, que aí é individualizado e personalizado, que não faz bem para a própria saúde da pessoa, que acabam levando também o inchaço. Aumenta a molécula de gordura, dá um desbalanço na retenção hídrica, aumenta o inchaço. Então, quando a gente consegue auxiliar a alimentação e personalizar essa alimentação para o próprio paciente, isso traz muito mais benefício. Óbvio, tem coisas chaves, peito de peru, o shoyu, que também traz bastante inchaço, bebida alcoólica, o sal. Mas quando a gente consegue fazer uma alimentação mais personalizada, então isso também ajuda muito. Deixa pro de vez em quando mesmo. Deixa pro de vez em quando. Eu notei uma diferença muito grande. Estão compartilhando aí com o público um depoimento meu, né? Uma coisa pessoal. Eu acho que vale a pena, né? Tudo que a gente tem que falar também. Ajuda, né? Sim. Façam a experiência em casa, depois vocês anotam no caderninho. Agora eu vou deixar o contato da doutora e te agradecer mais uma vez. Muito Fica obrigada. Aqui, então, algumas das opções que você comentou que a gente tem que, sim, colocar bastante. Não esquecer de beber muita água, aproveitar que agora esquentou um pouquinho. Dá mais vontade, né? Tava mais difícil com o frio que a gente tava. De 2 a 3 litros. Vai lá no Instagram dela, é o arroba doutora abreviado Fernanda Cortez, o Cortez é com Z no final, arroba doutora abreviado Fernanda Cortez com Z no final, e arroba Seve Clínica, certo? Isso. S-E-V-E Clínica, tudo junto lá no Instagram, vocês já ficam com contato, muito obrigada. Muito obrigada. Beijo, até a próxima.